aqui é a doutora Cristina Aguiar com os vídeos do canal Neuropediatria para você. Clica lá no sinalzinho, no sininho e ative as notificações automáticas nos nossos vídeos e você vai ser informado dos novos vídeos que eu vou postando. E se inscreva no canal. Aqui é uma grande plataforma para informação. Conheça também o blog neuropediatriaparavocê.com, que tem vários textos também de várias patologias, e as páginas do Instagram e do Facebook Neuropediatria para Você, que aparecem posts com informações também úteis na neuropediatria. Eu vim falar sobre o tique motor na infância. A criança começa um tique, pode ser um piscamento, pode ser um balançado de ombro, ela faz esse tique, aparece de repente e a mãe fica reclamando do tique, e depois a grande maioria desaparece sem nenhum prejuízo à criança e não está muito relacionada com criança nervosa, que é um mito. Os tiques motores podem ser tiques simples e que eles não causam mal à saúde e que quando estão persistentes, eles demoram a sumir, pode ser tratado com medicamento que você vai fazer o controle do tique. Porém, eu também posso ter tiques que se alternam, quer dizer, um tique vai embora e aparece outro tique. Então, aparece um tique no ombro que desapareceu, mas agora ele está fazendo um tique no olho. Desapareceu do olho, agora ele faz um tique no nariz. Quer dizer, são tiques que se sucedem e onde nenhum dura muito tempo, nenhum dura mais do que 6 meses. Esses tiques que se sucedem, e podem acontecer também tiques que nós chamamos tiques vocais, que é o arranhar uma garganta, faz algum barulho, algum som gutural, ou assoar o nariz, ou ficar fazendo, e é um tique, é considerado um tique sonoro. Então eu tenho tiques motores e tiques sonoros. Se eu tiver uma sequência de tiques onde estão persistentes também os tiques sonoros, eu posso ter uma síndrome de Gilles de la Tourette, que também pode ser tratada. A Gilles de la Tourette, na grande maioria das vezes, nós precisamos realizar tratamento, porque a frequência do tique é tão grande que causa um prejuízo muito grande ao indivíduo da forma da parte social, na parte emocional. Ele começa a se retrair, a não querer estar muito exposto, porque as pessoas vão olhar o tique, porque as pessoas vão perceber, as outras crianças começam a imitar. Então essa criança começa a ter prejuízos por causa do tique, então é necessário que se trate o tique. É necessário nesse caso que a gente trate o tique, controle esses tiques para que ele tenha uma vida social adequada. Então os tiques motores podem ser tiques simples, mas podem ser tiques que se sucedem com a associação desses tiques sonoros, fazendo um diagnóstico de Gilles de la Tourette. Então por isso é importante que você procure um neuropediatra nestes casos. Acontece o diagnóstico realmente na infância. Existem períodos onde os tiques estão mais presentes, períodos que os tiques estão mais ausentes, porém a criança não fica sem um tique, tá certo? Procure seu neuropediatra, resolva o problema, porque o emocional saudável é muito importante na infância. Que eu tenha um emocional saudável, para que eu tenha um indivíduo com um emocional saudável. Por isso, se corrige essas coisas, é na infância. Beijos.